que aconteceu em 2016 que levou à prospeção e extração de petróleo e de gás em Portugal e cujas consequências há muito sentimos. Sim, foi útil na altura para mim encontrar uma gravação com o João Camargo, um engenheiro do ambiente que estudava e mapeava os efeitos das alterações climáticas em Portugal, em Espanha e em Marrocos. Estes processos todos caracterizam-se, sob um decreto-lei de 94, por deixarem de lado todos os constrangimentos de legislação ambiental e de consulta pública que hoje, se transpuséssemos a legislação europeia, teriam que ser cumpridos. Portanto, não há avaliação prévia de impacto ambiental, não há avaliação ambiental estratégica e não há consulta pública às populações. O que significa é uma empresa que vai fazer sondagem tem direito a fazer exploração. Portanto, a avaliação de impacto ambiental tinha que ser feita desde o início. E estamos nós a falar de uma atividade altamente poluente, como é a exploração de petróleo, quer em terra, quer no mar, não tem pés nem cabeça, de facto. Na altura houve imensa contestação, mas concentrou-se maioritariamente no Algarve. Existem muitos outros pontos críticos no país abrangidos por estas concessões. Há muitas concessões no Algarve e há um número equivalente de concessões no resto do país, nomeadamente na costa alentejana, na costa de Peniche, ali na zona oeste. Ainda há mais uma no Cartacho que não foi atribuída e no Barreiro houve uma que foi abandonada e, portanto, de forma bastante subretícia, o país foi sendo retalhado, principalmente no governo anterior. Mais ou menos pôde-se definir um novo modelo de desenvolvimento sem prestar contas a ninguém. Isto aconteceu com a exploração de petróleo, mas aconteceu com outras coisas também, com a concessão de minas, com a liberalização da plantação de eucaliptos. Foi um processo bastante coerente. E a ideia de que precisaríamos de usar combustíveis fósseis para fazer uma transição faseada para renováveis? Ainda segundo o João Camargo, essa ideia da transição é um argumento elíptico. O argumento da Galp, por exemplo, é que precisamos de capital derivado do petróleo para transitar para as renováveis, quando na verdade têm muito capital. Aliás, não pagam dividendos em Portugal porque têm a sua sede fiscal na Holanda. O maior impedimento a haver, de facto, uma transição é que isso implicaria outro modelo de produção e distribuição que vai contra o monopólio gigantesco de produção centralizada. O que faria sentido era haver uma produção muito mais local e mais variada. Não só solar, mas eólica também. Ao invés de termos autênticas fábricas de energia solar em zonas desertificadas, faria muito mais sentido ter um mix energético com possivelmente uma rede central para colmatar falhas, que a produção local responda a uma questão de democracia energética e perde-se muito menos energia.